Oi, gente. Vai quebrar o laço, né, tio? Tudo bem? Estamos aqui em Mais mais um vídeo. nossa fogueira. Gente, o tamanho da nossa fogueira é maior de todas, a maior de todas. Porque a gente pegou um monte de madeira, né? Vou mostrar. Ó. Pera. Olha o tanto de madeira, gente. Tanto de madeira. Isso é só um pouquinho que vem. E os meus tios ainda vão torar e vai ficar muito mais. Então, já quando o milho estiver pronto, a gente vai fazer o quê? Talho de milho. Petição. E vamos trazer tudo pra vocês. A gente vai soltar bomba com vocês, a gente vai fazer um monte de coisa, tá, gente? Com vocês. Tipo, vem cá mais E pra deixa cá. aí nos comentários e comenta. Boa fogueira. Olha, gente, meu priminho. Olha. Dá oi, Arthur. Tá comendo banana, ele ama banana. É a fruta favorita dele, né? Olha, Comer. se depender de mim, pode entrar, vou os 4. Já vem seu amigo de trabalho. Ei, Dan. Fala com ele. Ei, vai Fala, ser se inscreve no isso. canal. E quero o canal de Deixa o like. quero o like. Tá lá dentro. Tá bom, segura aí. Ô, Ângelo. Ei, tá assim, deixa na fogueira. Olha aí, lógico. Então, gente, ele tava olhando aqui o negócio. Então, gente, a gente vai mostrar a fogueira quando ela estiver pronta, assim, já acesa. Então, um beijo, espero que vocês tenham gostado. Vai quebrar a cabeça. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então, beijo!